E aí, galera, sejam bem-vindos à minha garagem mais uma vez. Vídeo de hoje a gente vai trabalhar aqui no Gol, e nós vamos fazer uma manutençãozinha corretiva aí relacionada ao reservatório de direção hidráulica. Vamos lá, deixa eu mostrar aí para vocês. Vocês vão lembrar que a gente fez aquela manutenção de trocar todo o fluido da hidráulica aqui. Só que eu reparei que começou a baixar devagarzinho aqui, ó onde aqui, é a aqui, ó, marca do máximo e mínimo. Começou a baixar devagar aí o fluido. Não tô vendo nada pingado no chão. Mas eu tô reparando que aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo colocar a câmera ali para mostrar para você. Enfim, o que eu pretendo fazer aí é tirar aí essa braçadeira, baixar o a mangueira, colocar uma nova e vamos ver como é que vai ficar. A gente já sabe que dá para desrosquear a tampa aí do reservatório, então pretendo fazer isso para tirar o máximo de fluido que eu conseguia usando a seringa e depois disso soltar aí essa mangueirinha ali embaixo. Vamos começar. <music> O óleo ETF é um ótimo fluido de limpeza também, então não é, não me estranha o fato de estar tá dessa cor aí. O óleo novo que a gente botou alguns meses atrás, porque ele limpou todo o sistema, né? então a tendência é que realmente eu vou botar óleo novo agora, se eu olhar daqui a três meses, pode ser que ele já esteja sujo de novo. Então, mas é, é legal, eu não me importo até. Fica aí uma, uma coisa interessante até para quem fez o serviço, que nem eu fiz. Depois de um tempo, a tampa não vai estar tá tão engripada que nem antes. É fácil de fazer o processo, que nem vocês viram ali. Que eu tirei a tampa, suguei com a seringa. De repente é uma coisa legal para se fazer aí no caso de vocês também. Vou continuar ali então. Tirei então o reservatório ali, eu aproveitei já que eu ia mexer, né? Vou dar mais uma limpada nele. Não faz muito tempo que eu fiz aquela manutenção. Não me lembro de cabeça quantos meses, mas não é muito tempo. Vocês podem ver ó, que tem algumas sujeirinhas no filtro. Não se compara com a obstrução que era antes, né? Mas tá um pouquinho sujo, já que eu ia mexer nisso, não tem por que eu não tirar ali e dar uma lavada nele, né? Não teria muita lógica. Então vou dar uma lavada em tudo, lavar a tampa, deixar tudo certinho. E Lá na frente, daí eu depois eu vou trocar só a abraçadeira daquela mangueira de baixo. Pelo que eu vi, a mangueira não tá rachada nem nada assim. Talvez foi com é a abraçadeira daquelas de pressão. Com o tempo aí, realmente, às vezes elas perdem um pouco a eficiência. Eu tenho uma outra ali nova, daquelas de girar, né? De de rosca, assim, normal. E eu pretendo botar aí no lugar. Vamos lá, vou lavar isso aqui, não tem segredo. Da outra vez eu até. Olha aí a sujeirinha, hein? Da outra vez eu até lavei com óleo diesel e tal, pra limpar bem. Mas dessa vez eu vou lavar só com detergente mesmo. E eu acho que já vai ficar bem limpo mesmo. Já mostro aí pra vocês como é que ficou. Bom, tudo limpo aí. A sujeirinha superficial só. Mas aqui a peneirinha, aqui em cima que estava sujo antes. Tudo certinho vou colocar uma braçadeira lá, tirei a que estava lá na parte de baixo, que era uma dessas essa aqui inclusive, de pressão não sei até que ponto ela pode ser ocupada de repente eu que não botei antes direito mas não é a primeira vez que eu tenho problema com esse tipo de braçadeira, ainda mais em um carro antigo né? que já foi mexido, tirado e botado várias vezes, talvez ela seja feita aí pra ser substituída quando, quando tira não sei bem como é que funciona mesmo então botei uma braçadeira normal igual a igual essa aqui, ela tem além da fenda, ela tem uma chavezinha 6 que dá para usar, então eu posso usar tanto uma dessas aqui quanto um um soquetezinho desses aqui. Vou voltar com o reservatório lá para o lugar, não tem segredo, vocês já viram no outro vídeo como que se faz, então vou deixar outra camerazinha filmando enquanto eu volto com o reservatório, encaixo as mangueiras aqui e boto de novo aqui essa parte do do filtrinho, só para relembrar. É o, fil é o filtrinho que entra aqui dentro, vou botar aqui ó. É o filtrinho, a mola e aí vai a tampa. Certinho? Tudo montado no lugar aqui então. Em teoria, tudo certo. <laughs> A braçadeira aqui eu deixei de pressão. Lá embaixo é difícil de eu mostrar. Deixa eu ver se eu consigo aqui. É, tá meio ruim de mostrar, mas lá embaixo tô com aquela braçadeira que nem eu falei para vocês. Em teoria, ficou firme. De qualquer jeito, antes de começar a botar fluido, eu vou limpar bem a mangueira que sai ali. Então, se vazar alguma coisa, eu não fico com dúvida. Ah, será que era de antes? Será que é de agora? Enfim. Vou dar uma limpada nela e depois disso, vou começar a colocar aí o, o fluido ATF, direção hidráulica, para completar. Vamos lá. Bom, liguei o carro aí então. Girei o volante para um lado, para o outro. Dei uma baixadinha aqui. Vou completar aqui para deixar no, deixar no máximo. E era isso. Deixa eu completar ali. E já, a gente já volta aqui para finalizar. Então tá aí, preenchi ali para o máximo. Tá certinho. volante em alinhado, né? Porque se deixa para um lado ou para o outro, pode influenciar. Depois de ligar, aí, pode influenciar no, na medição. Então, por isso que eles indicam aí que seja preenchido o reservatório com o volante alinhado para frente. Então tá aí tudo certinho, eu dei uma conferida aqui embaixo, não vai dar para ver, mas a mangueira tá sequinha, é realmente não dá para ver. Porque o reservatório. Além de esconder a mangueira, realmente ele tá num lugar chato ali, né? Bem chato de trabalhar normalmente. Mas tá aí. Então a ideia era fazer esse vídeo bem rápido mesmo, só para corrigir aí esse problema esse vazamento que estava tendo. Agora vai ser questão de andar com o carro algumas semanas e ver, usar o carro e ver se vai vazar de novo. Mas eu acho que agora ficou bem mais firme do que antes e tenho bastante confiança que a gente resolveu aí o problema fazendo aí a troca da braçadeira. E bom que eu já aproveitei, limpei troquei o fluido. Achei ótimo trocar. A cor que o que o velho tava aqui Indica aí que ele já tinha pego bastante sujeira que tinha dentro do sistema quando eu fiz a outra troca do fluido ali do, da direção hidráulica, né, do óleo. Fazia bastante tempo, desde desde a vez que... Acho que nunca tinha sido trocado, na real, né? Porque, ao menos, eu nunca troquei, nunca foi feito nada na direção dele, eu realmente nunca tinha sido trocado. E tava bem sujo, né, que nem vocês lembram aí. E eu acho que, de repente... Fica essa sujeira nas mangueiras, fica a sujeira dentro da bomba. E fazendo agora a troca do fluido, que nem a gente fez antes, e agora fazendo de novo. Acho que se eu fizer uma manutenção, uma preventiva de repente no ano que vem, lá pelo meio do ano que vem, alguma coisa, tendência é que cada vez saia mais limpo até que não saia mais sujeira aí no fluido, né? Quando a gente for fazer a troca. Então, se vocês gostaram, deixem um like aí embaixo, inscrevam-se no canal. Meu muito obrigado a todos que já estão inscritos. E até o próximo vídeo. Grande abraço!